participação é muito importante, meu querido telespectador. Tá aqui o meu telefone, tá aqui meu e-mail. Manda as perguntas. A gente conseguir, a gente vai fazer as perguntas aqui pro Falcão e pro Lenilson. E já tem uma pergunta aqui pra você. Com que idade você começou a jogar futebol? Na verdade... O futebol de salão ou o futebol no geral, né? Não, desde que a gente começa a andar, eu vejo pelos meus filhos hoje, já tem aquela coisa de jogar bola na sala de casa, de jogar bola no quintal. Que idade tem seus filhos? Meu filho, eu tenho um de 7 anos, que é o Enzo, e um de 4 anos, que é o Luigi. Então a gente acompanha e procura se ver há uns anos atrás, né? Consegue ver que qualquer lugar é lugar de jogar bola. Mas oficialmente eu comecei com 12 anos, foi quando eu joguei no meu primeiro clube, um clube chamado Guapira, em São Paulo. Depois de 3 meses eu acabei iniciando... Mas era futsal já? Futsal, sempre futsal. Aí eu joguei no Corinthians durante 5 anos e de lá pra cá a trajetória é longa. E o teu primeiro... Você lembra de... É porque é um computador na cabeça, lembrar de tanta coisa. Você lembra do teu primeiro gol como profissional? Lembro sim. Foi quando eu era juvenil ainda, tinha 16 anos. E na equipe adulta do Corinthians eu já fazia parte ali, jogava alguns jogos. Eu acabei fazendo gol, até um gol importante numa partida. E dali pra frente foi quando teve a confiança do treinador e eu passei a ser efetivado na equipe. Com certeza aquele dia, aquela noite você não dormiu, né? Não dormi. Até a primeira vez que eu vesti a camisa do Corinthians também, com 14 anos, eu lembro aonde foi, como foi, lembro tudo direitinho. Então a gente tem... Cada um tem a sua história, mas tudo passa pelas mesmas situações, né? Eu acho que a história de vida, independente se é agora ou se é de 10 anos atrás, a gente lembra com certeza. Tá, que coisa boa. Você também lembra, Lenilson, de tudo isso? Não, eu lembro pouco. Pouco? Eu não tenho essa memória do Falcão. É, não? Mas do primeiro gol você lembra? Sinceramente, não. Não lembro. Eu não tenho essa... Eu tenho uma dificuldade em lembrar do... Né, porque dos... tantos gols também, né? Sim, eu tive uma vida um pouco diferente do Falcão, né? Eu mudei bastante, eu não tive uma residência fixa, uma amizade. Mas você começou no futsal também. Sim, também. Como o Falcão disse, né? Mais ou menos essa mesma história, né? A gente começa nas escolinhas, depois passa para os clubes e assim a gente acaba... A gente ouve alguns depoimentos, algumas declarações de jogador de futsal dizendo: ah, eu vou tentar jogar futebol de campo, é muito grande, eu tenho muito espaço para driblar, eu não gosto. É verdade mesmo, Falcão, isso aí? Olha, eu no meu caso foi muito isso, né? Eu, desde moleque jogando futebol, e esses 5 anos que eu passei pelo Corinthians, eu passei pelo futebol de campo 8 vezes. E tudo que o pessoal me levava, eu ficava 1 mês e meio, pô, mas eu não gosto, cara. Aí voltava... Aí o pessoal se reunia, me levava pro futebol, ficava 2 meses, 3 meses, aí parava de ir. Eles insistiram bastante, mas o foco, você cresce naquele jeito de pegar na bola toda hora, de estar com aquela situação. Claro que o futebol hoje tem uma dimensão totalmente diferente, né? A gente sabe que mesmo o nosso esporte crescendo bastante, tem outra dimensão. Mas eu nunca liguei para isso, eu sou apaixonado no que eu faço. Estive no São Paulo em 2005 e acabei voltando pro futsal por opção também. Eu tive algumas propostas para continuar no futebol, mas a gente acaba escolhendo o que a gente gosta de fazer. Eu sou apaixonado pelo meu esporte e não me arrependo de nada, não. Você chegou a jogar futebol de campo, não, Lenilson? Sim, eu tive uma oportunidade em 2000, né, que a gente tinha uma sessão, eu joguei no Atlético Mineiro e futsal, né, e aí o presidente me fez um convite para ficar 2 meses, mas como o Falcão disse, né, eu já tinha 23 anos e essa... É uma diferença muito grande, né? Se você não começar desde de 12, 13, 14 anos, aí você, é difícil você se adaptar realmente. O futsal está nas nossas veias e a gente faz o que gosta, então acabei retornando ao futsal também. Tá. Eu perguntaria a você, essa vida no esporte é uma vida meio corrida, né? Como é que é a família? Você é casado também? Tem filhos, não? Sim, tenho 2 filhos. Meu filho tem 9 anos. Né? E você tem um menino também? Um menino e uma filha, a Letícia, com 5, né? Ele dorme com a bola junto com ele, não? Sim, também. Ele é muito amigo do Falcão, eles acabam brincando juntos e são amigos aí. E é bom, né? Que eu e o Falcão a gente já joga junto há muitos anos e agora a amizade já passou para os filhos aí. Isso eu acho que é legal. Vai ficar gravado na memória deles, né? Mas vocês acabam ficando, né, Falcão, às vezes um pouco distante da família, né? A vida de um atleta, você abre mão de muita coisa, né? Que a gente diz do bônus e do ônus, né? Você acaba não tendo data, você acaba desacostumando a comemorar um aniversário de um filho, um aniversário, um dia das mães, um dia dos pais, um dia das crianças. A gente não tem... Eu mesmo passei meu aniversário
na China, né? Longe da família. E não foi o primeiro, nem vai ser o último que eu passo longe da família. Às vezes eu passo aniversário, a gente passa aniversário dos filhos longe e você acaba perdendo um pouquinho aquilo. Tem que ter muito cuidado que a vida de atleta pode te tirar alguns valores. Então você tem que saber que é um momento que vai acabar. A gente sabe que quando acabar vai sentir falta um pouco também. Mas a gente curte, a profissão que a gente escolheu, a família entende também. Então tudo isso faz parte. Olha, meu querido telespectador, chama sua atenção para ficar com a gente, porque no próximo bloco nós vamos estar falando sobre o trabalho deles com a Malve. A aposta da Malve nesses campeões e que deu muito certo. Está dando certo, que estão aqui em Curitiba, fizeram um grande jogo aqui e um jogo revertido para a doação de alimento para crianças especiais. Então eu chamo sua atenção, fique comigo, o programa Amor Sem Limites já volta.